Olá pessoal, tudo bom? No vídeo de hoje eu trago mais uma resenha. O produto que eu vou resenhar dessa vez é o sabonete líquido da marca Granado. Ele tem uma base 100% vegetal, sem corantes e sem parabenos. O que que a marca diz? A Granado buscou nas terras de diversas regiões do mundo extratos naturais utilizados há séculos pelo povo, né, pelos povos nativos. De origem egípcia e mediterrânea, conhecida no Brasil como Margarida Dourada, Maravilha dos Jardins e Malbec, os antigos egípcios acreditavam que a sua flor possuía propriedades de rejuvenescimento. Sabonete líquido de glicerina terapêutica, Calêndula, possui em sua suave fórmula extratos naturais que acalmam e refrescam a pele, produzido com base 100% vegetal, sem corante e sem parabéns. Bom, o que que a marca recomenda? Aplicar o sabonete líquido, esse sabonete líquido aqui, a pele molhada e massagear. Aí, em seguida, enxaguar. E ele diz que o sabonete aqui também é 100%, sem gordura animal. Ele não tem gordura animal na forma. O que que eu achei? Ele refresca, sim, a pele, acalma a pele. E ele deixou a pele com aquela sensação de frescor e não com aquela sensação de pele repuxada. Sabe quando o sabonete deixa aquela sensação de pele esticada assim? Ele não deixou isso em mim. Eu tô bem satisfeita com ele, de verdade. Eu comprei ele por, né, 12,50. Acho que sim. Acho que foi isso. Eu deixo o preço certinho lá no blog, mas eu acho que foi R$ 12,50 mesmo. A embalagem dele é assim. Assim vem um tampezinho. E aqui em cima, onde aperta, ele tem uma trava de segurança. Ou seja, abri, fechei. Ele evita o desperdício de produto e quaisquer tipos de acidente. A embalagem tem 300 ml, é uma embalagem bem grande, por R$ 12,50. Achei ok. Achei bem ok. É um sabonete muito bom, de uma marca reconhecidamente boa, muito boa e tradicional, né? Eu comprei o meu no Bourbon. Bourbon Shopping, Bourbon Supermercados. O que mais eu posso dizer sobre ele? Compraria de novo? Compraria, sim. Quando o meu acabar, o que vai demorar muito. Eu uso ele pela manhã para lavar o rosto e à tarde quando eu chego. E quando eu tô maquiada, para tirar a maquiagem. Vamos. A embalagem, a textura dele, ó, é líquida e transparente. Tem um cheiro delicioso. Se você já usou esse produto aqui, me conta nos comentários o que você achou. Vou adorar saber a sua opinião. Não esquece de avaliar o vídeo e se inscrever no canal. Até o próximo vídeo.